Alô pessoal, aqui é o Victor. E aqui é o Léo, o Voz do Morro, que está de volta. Assisto você. Se você é músico e mora na periferia, acesse o site www.vozesdomorro.mg.gov.br e saiba como participar. Só não basta. E as inscrições para o Vozes do Morro já estão abertas. Sente seu Vozes do Morro. Naquela...